E aí, pessoal do YouTube, bom dia, bem com vocês? Aqui é o João do canal A Vida Começa às 40. Tô olhando pra frente que eu tô dirigindo, gente. E hoje é um sábado, né? A gente tá mostrando pra vocês a nossa semana. Hoje eu tô de folga, entre aspas, né? E, na verdade eu tô indo pra Nakatsugawa, lá pra casa, lá de Gifu. Que eu vou... Hoje chegou a lareira, gente, chegou a lareira. E eu vou pegar a lareira e tentar descarregar, porque ela pesa 183 quilos. E o cara que vai da transportadora, que vai entregar sozinho, ele não consegue descarregar. Vamos ver o que a gente consegue fazer lá. Tô indo sozinho também. A Magda tá trabalhando hoje, mas vamos lá, vamos mostrar lá pra vocês. Ontem, essa semana nevou, segunda, terça e quarta, lá nevou muito lá, então tá, vou mostrar pra vocês como é que tá lá. Lá tá marcando menos 3 graus. E vamos ver. Tô na expectativa, deve estar frio, hein? Beleza? Vem comigo aí. E aí, gente, olha aqui como é que tá aqui, ó, na Nakatsugawa. Tô chegando aqui na casa agora. Já carreguei a lareira, tá aqui no carro. 183 quilos a lareira. Rapaz, pensa numa lareira pesada, mas pesada de verdade. Aí eles pegaram com uma empilhadeira e colocaram dentro do meu carro. Aí tá aqui. Agora pra descarregar eu não sei como é que eu vou fazer. Mas tá aqui no carro. Eu vou lá dar uma passadinha na casa pra ver como é que tá. E aqui na Nakatsugawa tá lindo, gente, lindo, cheio de neve nas montanhas. E eu vou mostrar pra vocês como é que tá lá. Ver se eu vou conseguir subir lá na casa, né, se tiver neve na pista. Vamos lá, vou mostrando pra vocês aí. Olha que lindo aqui. Nossa, tá lindo, lindo, lindo. Bonitas montanhas cheias de neve. Vamos lá. Aí, galera, como é que tá a pista aqui, ó. Olha aqui. Congelado aqui em cima da ponte. Geralmente ponte congela, né? Vou até ligar o 4x4 aqui do carro já. Tem que ir devagarinho aqui, não tem jeito. Rapaz, deixa eu ver a temperatura aqui, ó. Tá -1. Quando eu saí lá de Aichi, né, que é o estado que a gente tá morando, tava 6 graus positivo. Aqui tá -1. São 7 graus de diferença. Que é bem mais frio essa região, né? Às vezes, né, lá tá tipo 6 graus, né, positivo. Mas você chega... A sensação térmica tá marcando tipo -1, sabe? Porque aquela região venta muito, né? Então mesmo tá marcando mais, às vezes a sensação térmica tá menor por causa do vento. Aqui já é um pouco diferente. Aqui às vezes assim tá -1, que nem tá agora, e a sensação térmica é -1 mesmo, sabe? Porque não venta muito, né, aqui. Mas tá bem bonito, muito lindo aqui. Vamos ver como é que tá a subida ali pra casa, como é que vai estar de neve. Beleza? Tô subindo a rua da casa aqui, ó. Dá pra ver na pista um monte de pedrinha branquinha, né? Isso aqui é um sal. Então, tem várias pessoas que moram nessa rua. Eles jogam sal, né, pra derreter a neve, o gelo. Mas mesmo assim tem alguns trechos, ó, tá congelado, ó. Que nem esse aqui mesmo, ó. Tá pura neve. O gelo vai ficando pisado, ele vai ficando escorregadio, vai ficando duro. Tô subindo aqui. Até agora tá tranquilo. Mesmo tendo esses trechos aqui congelados, o carro, ó, como já tá ligado a tração, tá indo bem. Vamos ver quando pegar mais subida lá pra cima. Rapaz, que isso? A pista aqui tá toda congelada. Ó, dá uma olhadinha. O carro
tá com a lareira lá atrás, ela pesa 180 quilos. Então isso ajuda um pouco até, né? Mais pesada a traseira. Tá bonito. Bonito, tá lindo, gente. Lindo, lindo. Ó, como que tá. Os campos estão brancos de neve. Geralmente eu pego aqui à direita, mas eu vou cortar por cima ali, que essa ruinha aqui deve estar. Deixa eu ver como é que ela tá. Não dá pra passar, né? Vamos que vamos. Aqui, ó, os lagos estão congelados. Tem 2 lagos aqui que estão congelados. Vamos lá. Aqui à direita. Um pouco de gelo na pista. Agora que é o problema, gente, porque para chegar aqui em casa tem que virar à esquerda aqui e tem uma subida. E é aqui que o pessoal não consegue subir geralmente. O carro normal, né? Vamos ver se eu consigo subir aqui. E à esquerda. Tô tirando a neve ali. Meu vizinho tá aqui arrancando a neve da curvinha. E eu tô subindo aqui, gente. Dá uma olhada aqui fora. Mas eu acho que vai. Vamos ver. O carro normal, sem chance, hein? Não sobe não, sem chance. E eles estão tirando a neve. Mas carro normal aqui nem. Não adianta. Meu carro sobe de boa. Tá ligado 4x4. Tá com pneu de neve ainda. Esse vizinho eu não sei quem que é ele. Se ele é daqui ou se ele é lá de cima. Aí ó, a pista tá completamente coberta de neve. Aí sim. E chegamos aqui. A nossa casinha de campo. Eu vou parar o carro aqui. Já mostro pra vocês como que tá, ok? Vamos lá. Bom, gente, cheguei aqui. Já descarreguei as coisas que eu tinha que descarregar. A da lareira tá aqui dentro do carro. Cara, 183 quilos, não vou conseguir descarregar sozinho, não. Eu vou ter que voltar pra casa agora pra buscar a Mag, que tô trabalhando. Aí venho pra cá de novo. Já instalei um filtro de água lá dentro. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui tá, a neve tá bruta. Meu vizinho ali, coitado, ele tava lá embaixo. Na hora que eu cheguei, ele tava rapando a neve. Mas o carro dele não sobe. Aí ele foi embora. Eu acho que ele não tá ali, ó. Mas deixa eu mostrar pra vocês, ó. Como aqui é muito frio. Aí o Jonas fez essa casa aqui, ó, de lona. Porque aqui dentro, isso, como no inverno estiver muito frio, o cimento não seca. O que acontece? A água do cimento, do concreto, ela congela. Se ela congelar, aí ele esfarela depois, sabe? Aí ele teve que tacar fogo aqui dentro. Ele fechou isso aqui, fez essa cobertura com lona aqui tudo, e colocou fogo nesse tambor e fogo aqui no buraco da fogueira aqui. Aí aqui dentro ficou quente e o concreto, vocês podem ver, ele secou. Agora em cima desse concreto aqui ele vai fazer uma argamassa e vai pôr um piso, vai pôr um beiral na fogueira aqui, no buraco da fogueira, e tá quase pronto já. E aqui vai dar pra esquentar, passar calorzinho aqui. Né? Deixa eu mostrar a rua pra vocês ali. Não vou andar muito aqui porque tá, eu tô de tênis e a neve tá meio alta aqui, mas tá assim, ó, lá pra cima. Aqui tá, a rua tá completamente tomada pela neve. É o telhado da casa, olha como que tá.
Deixa eu mostrar as montanhas ali, como é que tá. Rapaz, e apesar de estar -3 aqui, não tá frio assim, frio não. Não tem vento, né? Como é que tá as montanhas lá, tudo cheio de neve lá no fundo, muito bonito aqui, gente. Minha madeira tá aqui pra cortar. E eu tenho que cortar essa madeira logo. Pra poder pôr ela pra secar, pra usar na lareira. Então é isso. Vou voltar pra Nishio agora, pra casa. Vou pegar lá, esperar a Magda parar e vou voltar pra cá de novo. Não dá pra tirar não. Até onde vai a persistência da pessoa, olha. Vai vir 2 rapazes aqui pra ajudar, mas ele quer tirar sozinho. 100 e quantos quilos? 180. 180 quilos, gente. A teoria dele é assim, coloca cobertor, escorrega, desce até o deck. Gente, é doido. Isso aqui é lareira, gente, ó. Nós compramos, daí ele foi buscar na transportadora. Subiu com guindaste, amor? Foi? Com o que vocês colocaram aí dentro? Com uma empilhadeira. Colocou com a empilhadeira ali dentro, mas agora para descer tem que ser no braço. E precisa de uns 3 homens aqui, no mínimo. Né, amor? Uhum. Espera os meninos. Logo os rapazes chegam e você faz. Não vai dar conta. Uhum. Deixa de ser ansioso. Conseguimos empurrar e descer, né, amor? É, com muita técnica. Muita técnica, com esses cobertores. Conseguiu descer, gente. Mas o João quase que perde o dedo, né? Acho que eu machuquei o dedo, hein? É, deu uma destroncada no dedo. Olha ela aqui, gente. Agora já vai pôr os pés aqui, olha. Aí daqui pra dentro, sem chance. Daqui pra dentro agora, só com os rapazes, né, amor? Aí tem que ser mais gente. É, não tem como. Olha, gente, a lareira. O João tá abrindo agora. E aí, gente, essa lareira eu comprei no mesmo lugar que eu comprei a do chalé, lá em Tóquio. O valor dela, só a lareira, sem a chaminé, 105 mil. Aí tem chaminé, mais uns 40, 50 mil. A paredinha. É, vamos 150 mil pra colocar a lareira, você que tá interessado em colocar. É, das mais baratas, né? Porque É. a gente viu até de 500, 600 mil, né? Essa lareira no mercado, ela custa em torno de 400 mil. Só que essa loja, incrível que pareça, eles fazem um preço bem legal. É a segunda que eu compro lá. Joia! Vamos lá. Agora a gente não vê a hora de montar no lugar dela e acender o fogo. Essa casa vai ficar muito quente, muito aconchegante, porque só o ar já dá conta, né? Né? Com lareira, então, vai pegar fogo de calor. Aqui vai pôr os pezinhos dela. E olha, gente, como que tá aqui. Não tá nevando. Também não tá tão frio. Mas olha a neve que não derrete. Deixa eu mostrar aqui pra vocês a rua. Ó, eu vou pisar nas pisadinhas do João aqui, ó. Pra não afundar o meu pé. Olha isso aqui, gente. É lindo. Mas tem um transtorninho, né? Tipo, não é qualquer carro que vai subir aqui. A gente trocou o carro na hora certa, porque esse carro aqui sobe tranquilo, bem de boa. Olha isso aqui, olha a rua. Tá lindo. E hoje amanheceu bem ensolarado, hein? Agora deu uma nubladinha, mas tava um sol bem bacana. A lenha tá ali, olha. A lenha tá ali pra cortar. 1 hora, quem sabe, né? E olha aqui. Olha essa rua que o vizinho não vem. Olha como tá funda. Olha as pisadinhas da raposinha. Tem uma raposinha que vem aqui toda noite, ó. Subiu ali tudo, ó. Ela vem quase toda noite por aqui, ó. Olha os pezinhos.
Meu cachorro não tá nem aí com ela, nem late. O Thor fica de boa. Olha, ela fez um zigue-zague aqui, olha. Só os pezinhos dela. Olha isso. O marido disse que é raposa. Não sei que bicho que é. Mas olha, gente, como tá legal. Chega a fazer barulhinho quando você pisa na neve. Olha, as árvores estão sem neve, porque deu uma nevada bem grande, mas as árvores caem e aí no chão não derrete. Ontem, por exemplo, não nevou aqui, mas não derrete a neve. Olha essa casa, olha, paga o pau pra ela. Os donos dela, assim, quase não vêm. Na verdade, eu nunca vi os donos dessa casa. Mas é uma casa mal bonita, imagina dentro dela, gente. Deve ser show de bola. Olha quanta neve. Agora dá pra fazer boneco de neve. E olha essa raposinha, olha. Todo lugar tem o pezinho dela, olha. Vai embora, só com o pezinho da bicha. Não tá frio, gente, tá gostoso. Tá bem gostoso. Não tem vento. Tá bem gostoso mesmo. Aqui na Katsugawa, na montanha. Agora já tem os meus pezinhos aqui, ó. A minha pisada. Ai, que legal. Ó, esse aqui é o barulho que eu tô fazendo, ó. Quando eu piso na neve, ó. Ó. Ele faz esse barulho. Olha lá, o pico lá atrás tá branquinho, atrás dessa montanha. Ele tá todo branquinho. E aqui tá a construção da lareira. Aí a gente já derrubou já tirou a estante lá de dentro para poder fazer um outro tipo de armarinho. Porque a gente precisou para fazer a estante, o lugar da lareira. Gente, eu confundo a lareira e fogueira ao mesmo tempo. Eu confundo. E aí, amor, como que tá? Pé agora. Você tá colocando o pé? Olha ela, gente. É bonitona, né? Ela é bonita, é tudo cromado. Onde que é o forno? Ah, é que tá de... Embaixo. gente, ó, ela é lareira com forno. É que tá de cabeça pra baixo. Você liga a lareira e você pode colocar alguma coisa pra assar. Pizza, pão, carne. Pizza, pão, carne. Só gostosuras, né, amor? E o Thor tá aqui, querendo sair, mas se ele sai, ele bagunça na neve. Faz uma lambança. Olha que chique. É muito chique ter lareira, né? hein? Não, é muito chique ter uma lareira em casa, né? Eita, nós. Esse carro é bom pra trazer as coisas, né? Ixi, muito bom. Cabe tudo. Aí, tá 500 quilos de carrega. 500 quilos. Contando com o nosso? É, só atrás, né? Ah, tá. Só aqui nem 500, né? Contando com o passageiro, no caso, né? Sem contar o passageiro, só atrás. Sem contar 500. Que lindo. Vamos ver lá atrás como que tá. Nesse dia, olha, gente, ó. Essa aqui é a estante que desmontou lá de dentro. Eu tenho que desmontar a árvore de Natal. Gente do céu. Ó, as coisas do pedreiro. Tá tudo aqui. Aqui molhou um pouquinho por causa da neve. Tá soltando. Era gelo. Você veio, né? Agora vai fazer aquela lambança, né, Thor? Ó, aqui ainda tá gelo, ó. Se pisar escorrega, ó. Tá gelo. Quem sabe descongela daqui a pouco.
Ó, gelo no fogão. Olha aqui embaixo, tudo branquinho, ó. Só que nas árvores tá bem pouquinho hoje. Vamos subir ali. Tá tudo sujo porque o rapaz tá fazendo a obra e como tá chovendo, né? Chovendo não, nevando, aí suja. Olha, o rio fica lindo, gente, olha. Deixa eu aproximar. Essa casinha aqui é uma bomba d'água. Aí o rio vem descendo, fazendo várias cachoeirinhas, olha. Vem lá na montanha acima. Na verdade ele nasce nessa montanha, lá pra cima lá. Aí ele desce aqui, ó. Olha que delícia esse rio. O vizinho deixou o carro dele aqui embaixo, porque como o dele não é com tração, não subiu a montanha ontem. Aí ele deixou aqui e subiu pela escadinha aqui, olha. Ele mora aqui em cima. Mora não, ele passa o final de semana aqui. Nessa casa aqui, olha. É, sem chance de subir, se não for com tração, não sobe. Tá lindo de viver. Olha o barulhinho do rio na neve. O rio vai descendo. Gente, vocês não têm noção do trabalho que tá pra descer aqui, porque a pessoa é ansiosa e já, ó, antes dos rapazes chegarem, ele já foi tirando. A gente colocou esses cobertores pra não vir ralando o chão. E essas tabuinhas aqui, ó, veio girando a bicha. E a pessoa tá cansada, olha. Gente, eu levanto 100 quilos, já levantei 100 quilos. Mas 200 é... É doideira, né? É, eu acho que eu quebrei meu dedo. Mas tá bom, Fala o importante sério. é o resultado. Ali ainda falta um pouco, ainda tem que deixar ela de quina, na verdade, né? Então, vamos trabalhar, mulher, desliga esse trem aí. Ai, vou lá ajudar porque ele aguenta 100 ou 80, gente. Bora lá. Pode ser sem molengueiro. Olha, amor, devo admitir que você é persistente, hein? Uma das suas qualidades é essa, persistência, hein? Quase 200 quilos você pôs pra dentro sozinho. Praticamente. E eu só fiquei no nervosismo. Olha, parabéns, viu? Devo admitir que você é sugoi. E é assim, né, gente, que se consegue as coisas, na persistência, né? Perseverança. Na perseverança. Se você não tiver perseverança, nada acontece, não. Tem que meter a cara, né, mano? É. Continua a luta ali, que agora tá uma das bandejas. Na lareira. Nada pesa menos que 5 quilos. Ó, aquele negócio ali, ó, mais 5 quilos, né, amor? Pesado, só. É ferro fundido isso, gente. Ferro fundido. Muito pesado, muito pesado. Gente, olha isso, gente. Gente, olha isso, olha, descendo aqui, ó, pertinho aqui da nossa casa. A gente desceu pra comprar uns armarinhos lá pra terminar a estante. E olha aqui, esse laguinho aqui, é um lago? É um laguinho. Esse laguinho totalmente congelado, gente. Acho que dá pra andar. Olha, acho que dá pra andar aqui em cima mesmo, hein? Gente, que lindo que tá.
Desse lado tem outro, né? Mas acho que não dá pra ver. Ah, dá? Mais ou menos, né? Mas olha aqui, gente, olha o outro. Engraçado que daqui os peixes estão nadando embaixo do gelo. Olha isso, gente, tá congelado o outro também. Vou mandar aí depois, amor? Tá doido? Que da hora, né? E não tá tão frio assim, né? Não, Como tá que 3 pode? graus. Agora a gente vai no home comprar uma madeirinha, uns armarinhos, né? A estrada tá assim, ó. Depois a gente desce um pouquinho a montanha, ó. Parte tem gelo, parte não tem gelo. E o carrinho vai que vai sem deslizar. Se frear, ele patina. Se frear eu que caio, porque eu tô sem cinto. Olha aqui, essa parte já tá, olha, limpinha. Mas olha só os terrenos. Neve pura. E olha essa vista aqui, filma assim em volta. Olha aqui os picos ali em cima, gente, olha. Não, outro aqui tá um pouco congelado. Tudo congelado, ó. Terra congelada. Acho que eu tenho que pôr o cinto, né? Olha, fica lindo, gente. Lindo de viver. É frio. É frio de doer. Apesar que não tá tão frio, né? Não tá ventando, zero vento, então tá de boa. Ó, agora eu vou pôr o cinto que esse carro tá me dedurando. Vai que vai o carrinho, hein? O carro tá ligando. Essa hora aqui, ó, do jeito que tá aqui, que é complicado, porque o gelo derrete, o gelo derrete e fica essa água congelada, né, amor? À noite é perigoso. À noite vira gelo. Vira um quiabo. Escorrega mesmo. A cidade tá aqui, gente, olha. Rapidinho. É só descer a montanha até a cidade. E aí, gente, estamos aqui. O dog tá nanando, olhando a neve. Lareira tá ali, falta só instalar a chaminé. A gente conseguimos, hein? 183 kg, mas eu e a Magda virou um homem de ferro aqui, Mulher Maravilha. Muita estratégia. Muita técnica. E agora a gente foi lá no Home Center, comprou umas madeirinhas pra fazer essas estantezinhas aqui, ó. Tá vendo aqui, gente, ó? Aí tô pregando, fixando elas. A Magda tá pintando os cantinhos ali. E assim tá sendo nosso domingo. Né, amor? Eu tô aprendendo a fazer arte, ó. Nossa, a sala vai ficar legal. Depois a gente mostra o resultado pra vocês. Vamos lá. E aí, gente, dá uma olhada. Concluímos aqui a pequena obra. Bom, agora falta pouca coisa. Semana que vem eu vou trazer a chaminé. Eu já comprei a chaminé, né? Ela chega semana que vem. Aí já vou trazer. Mas tá praticamente assim, a parte que a gente veio fazer já tá praticamente pronta. Já colocamos aqui a lareira, né? Muito sacrifício, eu e a Maia conseguimos arrastar ela aqui pra dentro. Já colocamos ela aqui no lugar, né? Só que a chaminé eu vou ter que furar a parede ali ainda pra colocar, né? Então tá sem chaminé. Mas aqui o Jonas tirou a estante, desmontou, né? Nós deixamos sem a estante. Hoje nós fizemos isso aqui, ó. Tá vendo? Compramos as tabuinhas, fixamos ela na parede, ó. Fizemos tipo uma estantezinha aqui, ó. E já tá assim a sala, ó. Deu uma amplitude bem legal, né? Ficou bem amplo. O sofá tá aqui, né? E agora com a lareira. Ficou bem legal mesmo. Agora a gente tá
terminando de se arrumar pra voltar pra Nishio. Né, amor? Vamos lá, né? Estamos fazendo o Katasuki aqui, dando uma geral pra gente poder voltar. Né? Deixa seu like aí, gente. Um grande abraço. Fiquem com Deus. Se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.